Olá, galera. Vamos esperar a galera entrar aí ao vivo aí na live, certo? Hoje, live comemorativa de um ano de formação no curso profissionalizante de mecânico. O que rolou de lá para cá, o que aconteceu, quais foram as experiências, como começar, o que mudou de lá para cá, os proveitos que a gente tirou do curso. Como vencer nessa carreira, né? Tão disputada também, né? Então vamos chegando aí, galera. Vamos deixando um like, deixando um alô aí, certo? Pra gente estar interagindo aí sobre o assunto de hoje. Tá aqui, eu tava abrindo o grupo do WhatsApp aqui pra compartilhar aí. JC Construções, seja bem-vindo, JC. Hoje, live comemorativa de um ano. Um ano de exercício nessa profissão. Jailson Santos, meu patrão, já está aí, ó. Valeu mesmo aí pelo apoio. E vamos esperar a galera dos técnicos em moto chegar, a galera do lado os Canseiros 24 horas, SOS Canseiros 24 horas. A galera lá do CN Motos, essas galera aí que sempre tá conosco no dia a dia da mecânica, né? A Daíldo aqui já tá falando que eu tô ao vivo. Obrigado, Daíldo. Deixa eu mandar uma mensagem aqui no grupo, galera. Vai chegando aí, boa noite, meu amigo. A Daíldo. Eu já tô vendo você avisando aqui no grupo, viu, Daíldo? Você é parceiro mesmo, velho. Vocês são nota 10, nota 1000, cara. Vocês são muito importantes na minha vida. Aliás, eu vou falar muito disso hoje aqui, galera. Vou falar muito da importância do grupo Técnicos Remoto na minha vida. Né, na minha formação, além do curso, né? Quando eu saí do curso, saí cru demais. E a experiência do dia a dia está me deixando mais à vontade, né? Porque você tem que se sentir à vontade. A localização tem de longe, é isso. Só tem de longe, mano. E só tem que o terreno de longe. Leandro Campos está sempre com a gente aí comentando, falando. Então, galera, hoje a gente tem a oportunidade aí de falar algumas coisas, como começou, qual foi o intuito desse projeto, se a gente se programou. Eu já falei até isso em vídeo, mas hoje vai ficar uma coisa melhor, porque vai ser ao vivo, né? Então vocês podem também elaborar alguma pergunta aí, certo? Que eu vou estar respondendo no decorrer da live. Então, galera, eu vou começar aqui logo por baixo, certo? Vou mandar mensagem aqui nos técnicos em moto. Compartilha o link lá, galera, da live, certo? Nos grupos aí, por favor. A Daíldo já fez a parte dele aqui, já mandou aqui. Eu tô vendo aqui a mensagem da Daíldo. Vamos compartilhar aí. Vou mandar uma mensagem aqui, galera. Tem 7 ao vivo. Chega aí, galera, deixa o like logo. Não esquecer para o YouTube recomendar o vídeo para outras pessoas. Pode compartilhar aí o link das lives no Facebook, quando vocês quiserem aí, certo? Eu acho que para quem está começando, vai ser de grande valia, porque os erros que a gente comete no começo, a gente já começa logo que meio que eliminar ali, né? Então, quem está começando vai entender isso aí. Quem quer, quem sonha de trabalhar com a mecânica, primeiro tem de tudo, galera. Tem que gostar, entendeu? Eu vou falar sobre isso também, porque tudo que você faz com amor e dedicação, porque gosta, esse negócio, você torna esse negócio prazeroso. Isso faz total diferença no decorrer de qualquer profissão. Qualquer área que você exerça, ou que você sonhe em exercer, além da perseverança, você vai precisar de gostar, certo? E Alisson Araújo, salve meu amigo André, salve meu amigo. Adeilson. Tá aí. Não, cara, a gente se ajuda, a verdade é essa. Adeus, canal João 832. Reconhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Né? É o texto que fala o texto que fala nesse capítulo e versículo da Bíblia, João 832. Então, galera, o que acontece? Não é fácil, certo? Não é fácil. Se você for fazer
você for fazer o correto, o que é recomendado ali pelos manuais. Eule Bezerra Ferreira. Aqui é Nininho, técnico do Zemoto. Valeu, Nininho. Tamo junto. Vamos chegando aí, galera. Vamos deixando o like. Já tem 7 pessoas aí online. Vamos esperar ter mais gente aí. Creio que vai chegar mais gente aí daqui pra gente terminar essa live. Né? Tem muita gente aí nos técnicos remotos. Sei que muita gente não vem, né, galera? Os que vêm mesmo é aqueles que são fechados com a gente. Que já tá com a gente sempre no dia a dia, a gente compartilhando conhecimento. Edinael, Edinael Barroso. Obrigado pelos seus comentários lá nos vídeos. Obrigado pela sua presença. Vamos falar. E então, galera, eu vou começar aqui para a live não se estender muito. Galera, eu já fiz diversas coisas na minha vida, certo? Boa noite, Sandro Gabi Motos. Seja bem-vindo, meu irmão. Eu já fiz várias coisas na minha vida. Só que, é como eu falo, galera, para você ter sucesso em qualquer área, você tem que ter um projeto, entendeu? Você tem que ter uma linha de pensamento fixada, você tem que fixar um objetivo. E, por exemplo, eu digo, rapaz, daqui a. Eu estou com 1 ano agora, completei 1 ano, né? Exercendo essa função, graças a Deus. Pela misericórdia de Deus, completei 1 ano. Mas eu já programo como é que eu quero estar no próximo ano. Como eu vou querer estar daqui a 2 anos, 3 anos, 4 anos, como eu me vejo, entendeu? Na área. Por quê? Porque aí eu consigo ir evoluindo, estudando, trabalhando, fazendo, botando a mão na massa, porque só aprende botando a mão na massa. Não adianta você querer. Só ter teoria demais sem a prática, não adianta muita coisa não, galera. A verdade é essa. Não adianta a gente querer tapar o sol com uma peneira aqui e falar que só com teoria a gente vai muito longe. Não, você tem que ter a prática. Porque a prática ali, ela ajuda dentro de você, mas ela não ensina da maneira mais cruel que qualquer área pode ensinar, entendeu? É na prática. Então, a primeira dica é ter um objetivo fixado, né? Porque se você não tem um objetivo fixado, você começa um projeto aqui. Aí você para aquele projeto, vai para outro projeto. Aí aquele projeto ali começa a dar engaio, começa a dar errado, e começa a apertar, e você já se desespera, vai para outro. E aí você não cria raiz. É justamente isso. Porque o que acontece, galera? Uma árvore, quando ela é pequena, que ela não tem uma raiz, ela não tem a ramificação da raiz dela não está bem alicerçada no solo. Se der um vento mais forte, além do normal, ela vai cair, né? Ela vai tombar. É verdade, mesmo com muitos anos de experiência, a gente comete o erro, mas a experiência é fundamental. Então, galera, a raiz é que vai, o tempo de serviço, né, juntamente com a experiência, vai vindo e você vai criando raiz. Então, o que eu falo? Eu já fiz de tanta coisa, não sei se eu for falar aqui, galera, eu passo horas. Eu fui de gesseiro, a vidraceiro, pedreiro, e fui rodando, entendeu? Padeiro. Padeiro que vive numa padaria, que sai pra rua pra vender pão. Cara, eu fiz muita coisa mesmo. Só não fiz vender droga. Isso aí eu não fiz não, galera. Mas o que vocês pensarem, um bocado de coisa eu fiz, né? Mas por que eu não me firmei em nenhuma delas? Porque eu não tinha alicerce, cara. Não tinha raiz pra poder dar continuidade. Então é necessário que você tenha uma persistência. É persistência. O primeiro empecilho que vier é você desistir, meu amigo. Já era. Claro que você tem que se programar, galera. Não adianta você querer meter a cara, uma cara e a coragem de repente assim, que vai dar águia, entendeu? Vai dar águia, não vai dar certo. Tem que se programar. Então, o que acontece? Eu passei muito tempo na minha vida assim, meio perdido, porque eu fazia muita coisa. Eu fazia muita coisa, né? Mas não tinha pegado o alicerce, a base mesmo. Aí foi quando eu no ano de 2018, né? 2017 para 2018, vim do Rio e Jairus, que é o proprietário da loja, né? O dono da loja, o patrão, né? Teve essa ideia de abrir uma oficina, de acordo com que ele já tinha tido essa visão há um tempo atrás, uns dias atrás, né? Aí ele disse, rapaz, eu queria abrir uma oficina e tal, e a gente conversando lá embaixo, lá na frente da sede dos escoteiros. E ele procurando uma pessoa para abrir uma oficina, né? Só que não tinha ninguém, porque os bons profissionais já tá tudo nas oficinas aqui. E eu tava meio como diz na história, merda na água, né? Nem água nem sal, tava por ali. Sempre fazendo uma coisa aqui, outra por lá para sobreviver, galera, né? Mas sem algo fixo.
Aí foi quando ele fez a proposta de fazer, de eu fazer esse curso depois. Em seguida a gente, ele entra com capital, né, o financeiro, e abrir a oficina, né? Daqui a pouco eu vou estar falando com vocês aí, galera. Peraí, deixa eu dar só um prosseguimento como tudo começou. Então, agora eu vou dizer qual era o meu conhecimento na questão moto. Então, eu vou falar aí qual era o meu conhecimento na questão moto. Para vocês terem uma ideia, galera, o meu conhecimento de moto era tanto que eu pensava que a corrente de transmissão era a corrente de comando. Por aí vocês tiram o que, qual era o nível do meu conhecimento. E as mensagens aqui nos técnicos em moto não param de chegar. O meu conhecimento era zero, galera, de moto. Não sabia de nada, absolutamente nada. Pegou eu assim, um desafio. Na realidade foi um desafio. Só o que foi a diferença de todas as outras coisas que eu fiz que não engatei, não engajei para essa daqui. Qual foi a grande diferença? Foi justamente isso, galera. Se planejar, fazer o correto e ir se aprofundando cada dia mais. Porque a diferença foi essa. Outras coisas eu fiz várias, né, mas não tive o mesmo entusiasmo e o mesmo comprometimento que eu tenho hoje com a mecânica, né? Porque eu durmo pensando em moto. Até a minha vida social, galera, é uma coisa incrível. Porque você tem que abrir mão de alguma coisa. Não tem como você crescer numa profissão, numa área que requer. A mecânica, ela requer um tempo sobrenatural, galera. A verdade é essa, entendeu? Você, às vezes, se você tem família, você perde um pouco do tempo até de estar com sua esposa, com seu filho, né, com sua família, para você dedicar a moto. Por isso que tem cara aí que vive dentro da oficina, né, porque ela realmente ela cobra um preço pesado, entendeu? Mas é prazeroso você trabalhar. Então, eu comecei a fazer coisas que eu não fazia com as outras profissões. Comecei a entrar a fundo. Então, me desliguei um pouco da minha vida social, né, no âmbito social, comunidade, né? Participar de algumas ações sociais, alguma coisa, grupo escoteiro e tal. Tive que me desligar totalmente, galera. Tive que me desligar. Ari Carvalho, sempre comentando nos vídeos. Obrigado, Ari. Seja bem-vindo à live. A Deus de Santana tá aí de boa. E então, galera, aí vai vindo, né? Quando esse curso do Senai era para durar 6 meses, né? Esse curso do Senai era para durar 6 meses. Só que, como a galera toda morava longe, não tinha ninguém em Campina Grande mesmo. Se não me engano, só tinha um, era dois. A grande maioria dos caras que entraram no curso do Senai eram de longe, né? Tinha de Santa Cruz, tinha aqui da região da Paraíba, eu aqui de Solânia, né? E outros de regiões assim, próximo a Campina, mas não era de Campina. Então, ia ter pouca aula durante a semana. Então a gente se reuniu com o pessoal lá que ia fazer o curso e fomos até a secretaria, a secretaria lá do Senai, para poder a gente entrar em um acordo para ter mais aulas, para a gente reduzir esse tempo de 6 meses para 3 meses. Esse foi o acordado entre os alunos e o professor, certo? E assim a gente fizemos, entramos num acordo, tudo bem, e começamos a estudar. Então, essa aula ela veio assim, num montão, assim, de uma vez, entendeu? Chegou tudo de uma vez e, meu amigo, tinha que se desdobrar, porque eu sabia que tinha aquele tempo ali para pegar aquilo ali, lógico que vem o material, mas é diferente o professor com uma vasta experiência, que ele era professor do Senai desde 1999, né? Então por aí tira, professor Mário Sérgio, né? Um excelente profissional da mecânica, um professor de mão cheia, tem um dom de ensinar, é uma pessoa muito gente fina, galera, vocês não tem noção. E a gente adentrou aquele curso ali, né? Durante 6 meses que era para durar, foi reduzido para 3, então foi muito conteúdo um em cima do outro. E a gente se desdobrava, chegava tudo no caderno, anotava, e tá aí o cadernozinho velho aí, anotado, cheio de coisa anotada. O curso ele foi em cima da 150, mas lá nós tínhamos a 150 de 2008, duas bis, duas pop, umas três fãs, 125, eu acho que uma fã 150, uma lander, e o que mais? Sim, as motos de injeção eletrônica também, né? Tinha algumas motos, fã e titã, 160. Tinha umas 15 motos, galera, lá, para o curso, para funcionar esse curso, né? Então foi muito bom, foi muita experiência, foi bom, mas quando a gente sai de lá, a gente sai totalmente cru. E aí é que o que eu vou falar aqui agora é importante, galera. Você sai de lá, você não pode
nem parar de estudar, você tem que continuar estudando, porque se você parar, você não vai conseguir dar prosseguimento, isso é importante, entendeu? Coisas que eu vi que eu fiz que deram certo. Porque eu me empenhei de um jeito que eu não tinha me empenhado das outras vezes, nas outras profissões que eu exercia. Então dessa vez aí eu caí pra dentro e dormi 2, 3 horas da madrugada, estudando e tal, e vendo como é que funcionava, e revisando material que eu tinha trazido de lá. O pendrive veio com muita coisa também, o pendrive que eles vem com um conteúdo que a gente não encontra na internet, galera. Isso é importante frisar aqui. Infelizmente, eu tive o celular furtado num período aí que a gente iniciou a oficina, né, uns 2, 3 meses pra frente. Eu tive o celular furtado e com esse celular, infelizmente, foi levar todo o material. Mas eu vejo hoje do jeito que eu tô aqui, com o material que eu tenho adquirido dos grupos, de fóruns, né? Ele é um material diferenciado, galera. Diferente, totalmente diferente do que a gente acha nos grupos. Um material muito bom mesmo. Tanto que só tem esse material quem faz o curso lá no Senai, né? Infelizmente eu fiquei fiquei perdido sem o material na mão e comecei a cair para dentro do manual do serviço e estudar. Beleza. Então, a persistência foi um ponto fundamental. E a coragem, tem que ter coragem, tem que ter firmeza, certo? Porque quando você chegar dentro da oficina, meu amigo, você vai ser o cara, entendeu? Você vai ter que ser o cabeça dali. Então, onde é que entra a confiança, galera? A confiança, você tem que ter confiança. Porque não é fácil você chegando de outra profissão, de outra área, numa terra que você é conhecido, né? Você é conhecido por tudo, mesmo por mecânico. É claro que vai vir a desconfiança, né? Só com o passar do tempo é que você vai provar por A mais B que você tem capacidade. Então o dia a dia vai passando, você não pode desistir, porque as críticas podem vir algo de encontro com você, que você pensa em desistir, comigo aconteceu isso, que vocês sabem aqui dos técnicos remotos, quem está aqui dos técnicos remotos, eu quase enlouqueço, porque eu digo mais uma vez, eu não quero parar um projeto que a gente pensou, correu atrás, eu batalhei pra caramba pra que acontecesse isso e as coisas não estão funcionando do jeito que eu esperava. Quem está aí no grupo técnicos remotos sabe do que eu estou falando. Foi momentos de turbulência, né? Então, o que acontece nesse momento, galera? É você não pensar em desistir. Você vai pensar, mas você vai ter que achar uma maneira de contornar. Se isso mesmo for seu sonho. Volto a dizer. Se você não tiver esse objetivo fixado na sua mente, você tem que batalhar até o fim, galera. Tem que batalhar até o fim. Não adianta você parar no meio do caminho. Entendeu? Eu sei que às vezes é complicado você ter pai de família, tem seu filho, sua filha, sua esposa, para dar conta, então não é fácil. Né? Mas você tem que. Valeu, valeu Dantas! Um abração, Dantas. Dantas e o Sandro Gabimoto. Então eu pensei assim, meu Deus, vou desistir de novo desse projeto, porque não vai dar não. A gente não está conseguindo evoluir. Porque é bom quando você consegue evoluir. Como mesmo quando eu estava fazendo o curso, eu estava evoluindo meu conhecimento e tal. E o dia a dia vai vindo, né? Hoje, do jeito que a gente está, a gente já está começando a ganhar o nome, né, no mercado, fazer o nome, para daí a gente fixar as nossas raízes. A gente vai ficar de boa, né? Porque até chegar a esse ponto aí, galera, é sufocante, porque é difícil. Se você estiver começando, não pense que é fácil não, que vem muito melhor para cima de você e você tem que estar preparado, por isso que é bom se preparar, né, para o pior. Infelizmente é isso, tem que se preparar para o pior, porque quando vem o bom, você está cheio de vigor, né? Mas é difícil, cara, não é fácil não. Tá aí o Ivan aí, Ivan QAP, né? Tá sempre aí no grupo, ele tá pensando em abrir a oficina aí, né, Ivan? É verdade, Denilson, desisti nunca. Então, galera, eu pensei, eu digo, rapaz, mais um que vai ficar para trás. Aí começamos, né, a pensar, valeu Igor Rayan, sempre conosco. Aí começamos a pensar em estratégia, né, porque a gente começou com bem pouquinha coisa, 3 kits em relação de uma moto, 2 de outra, entendeu? Muito pouca coisa, né, para começar uma caixinha de óleo. Ainda por sinal, ainda comprei um óleo errado, né? Por falta de experiência. Mas o que eu digo, galera, é com o dia a dia, é você correndo atrás, batalhando, porque ela exige ela exige de você. Eu digo a você que você vai entrar aí, se prepare, porque para você ser reconhecido, ser um bom profissional,
ela exige um empenho e um comprometimento muito grande. A força que você e os outros do grupo técnico Zé Moto têm me dado é muito. É verdade, Ivan. Nós se ajuda, né, cara? Cada um ajudando um aos outros. Então, a gente começou com bem pouquinha coisa lá, né? Pensando o que é que poderia sair mais. As peças de reposição, né? Kit de relação, que a gente aqui chama andamento. Cada região tem um jeito de falar, né? Kit de transmissão, kit de relação. E a gente comprou esses kits e começou a troca de óleo, botou a troca de óleo, remendo. Eu aprendi a borracharia na marra, galera, porque o curso ele não passa borracharia, né? Eu aprendi na marra, no dia a dia. Cortei logo umas três camas de água, logo, de início. Aí fui pegando as manhas. Ninguém não chegou lá para me dizer como é que fazia a parte de borracharia. Não. Eu fui vendo como é que isso se encaixava melhor. Entendeu? Aí, conseguimos evoluir mais um pouco, comprar outras peças que precisaria, como CDI, estator, aí foi comprando, galera. Hoje a gente tem um estoquezinho, não está completo 100%, mas dá para atender as motos de street tranquilo, as motos de rua, né? De boa. Falta pouca coisa para a gente estar 100% mesmo. Falta pouca coisa. Claro que 100% é top, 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 e a gente sabe que está longe, né? Mas que a gente é um equipamento que a gente pode atender, né? A gente atende as motos mais novas, desde as mais velhas até as mais novas. Com scanner, né? De diagnóstico, com manômetro, com jogo de chave boa. É importante comprar o jogo chave biela, né? Que vai dar 8 a 17, a 19, né? Chave L, que é chamada chave de biela também, que vai de 8 a 19, o jogo de chave. Chave combinada, galera, né? Também de... que ela vai de 8 a 32, é um kit de chave bem bacana também, né? Elvis, Wagner Elvis, seja bem-vindo, Wagner. Então, com esse kitzinho, a gente começou com esse kitzinho de chave, combinada de 8 a 32, e com um jogo de chave biela, de 8 a 19, né? Aí o jogo de chave de boca também, nessa mesma linhagem aí. E beleza. Aí depois foi fazendo as ferramentas especiais, né? Como saca magnética da 125, 150. Cinta de prender o magnético. O manômetro, ver depois, o scan ver depois. Aí vai indo, a gente vai evoluindo. Claro que a gente está apresentando algumas coisas ainda, mas é o que eu digo. A gente vai trabalhando, conquistando, subindo de degrau a degrau. Quando você olhar um dia, é que eu digo, a gente tem um ano, galera. Um ano. Se você tiver cabeça, você for um cara pé no chão, tiver coragem de se doar pela mecânica, né? Não pensar só no tanto que você vai ganhar, mas você pensar o que você pode ganhar mais à frente com a sua estrutura, oferecer um serviço, abranger mais pessoas, o retorno vai vir. Mas a curto prazo, você não pode pensar nisso, porque senão não vai dar certo. Você tem que se doar, a verdade é essa, você tem que se doar para a mecânica para fazer a coisa acontecer. Então você vai ter que ir ali cortar seus gastos, você tem gasto, ver o que dá para cortar ali, se bebe uma cerveja no final de semana, dá uma relaxada aí, segura o tranco, que o negócio é puxado, galera, até você se estabelecer. Porque você vai entrar, galera, no meio de lobos, né? Lobos em bom sentido, entre aspas. Porque os caras já estão fixados, os caras já estão com uma loja montada. E você já... Val Santos, boa noite, meu irmão. Você vai entrar com uma estrutura pequena para você bater de frente com os tubarões que já estão no mercado. E aqui na nossa região tem umas oficinas aí de nome, né? Por sinal, muito boas também. E a gente está procurando nosso lugar ao sol, galera. Claro, com compromisso, com comprometimento com o cliente. E a gente vai evoluindo. Beleza? Aí chegamos hoje, dia 22 de maio, faz um ano hoje, para a glória de Deus, eu agradeço por esse momento. E o que a gente hoje tem de frutos que a gente plantou há um ano atrás? Aquele começo, né? Daqui a um ano mais para frente eu vou estar aqui, espero com vocês de novo, novamente, né? Fazendo o que eu tive de experiência. O que eu tive mais de experiência nesse ano, galera, foi que para você vencer... Fala, Douglas. Um salve aí para os mecânicos de Monte Santo, Bahia. Valeu, meus irmãos. Tamo junto.
Então, galera, o que eu aprendi nesse ano é que você deve ter um máximo de empenho, galera. Empenho, dedicação, não tem outra palavra pra falar. Você participar de fóruns, grupos, de profissionais bons. Porque não é todo grupo que você vai entrar, não. Porque eu entrei nuns aí, galera. Infelizmente, é triste. Porque os caras, até as coisas básicas da moto, o cara não sabe que é, entendeu? É, já quer ser preparador, quer ser não sei o quê. Só que o cara não aprendeu não os fundamentos básicos da mecânica. Aí fica difícil, né? Mas eu tenho aqui a agradecer aqui aos técnicos em moto que participou desse um ano da minha vida. Eu entrei lá junto com o Romenick, com Jorge, Sandro, o Ender. Eu não vou nem citar muito, o Wagner mesmo tá aí, o Rogério, todo mundo, galera, o Adeildo, quem mais, o Marcos, galera, cara, que tá aí. E a gente se deu muito bem, graças a Deus. Eu aprendi muito com os caras, Cristiano, os caras que têm muita experiência e lhe dá o conhecimento de graça. Basta você ter um pouco de noção dos fundamentos da mecânica para você começar a juntar as partes do quebra-cabeça e você formar o seu caráter profissional. O grupo CN Motos, do nosso amigo Cleudo, né? Também é um grupo excelente. Um grupo de profissionais aí que tem uma vasta experiência. E infelizmente são os dois grupos referência para mim. Tinha outros, mas eu fiquei saindo, né? Mas os dois grupos que ficou alicerçado ali no meu dia a dia de mecânico foi o CN Motos, do Cleudo, e o grupo dos técnicos em moto, né? Eu participava do grupo do Flaviano Araújo também, que é um excelente grupo também, mas saí e reduzi a dois. Essa turma aí é gente boa demais. Então, galera, a persistência eu acho que é fundamental, o comprometimento. Se você não tiver comprometimento, quantas vezes aqui deu vontade de eu sair aqui, galera, pra ir pra algum canto, mas eu pensava mais nisso, porque amanhã eu teria que estar dentro da oficina pra resolver algo que pudesse aparecer. E quando aparecesse, eu tenho que estar preparado pra saber pra onde ir, pra começar, pra você não ficar perdido, né? Porque a pior coisa que tem é o cara sente. Por exemplo, você chega o cara na sua oficina com a moto, aí o cara, a moto tá assim, tá assado, aí você olha pra moto assim, você fica perdido, sabe nem por onde começar. Pelo defeito dele, que ele relata, você já tem que saber onde é que você vai começar, né? Ele relatou: não, rapaz, a moto aqui, cara, tá falhando demais, não sei o que é que tá acontecendo. A moto, ela vai até um certo giro, na baixa ela segura, e quando você vai acelerando, ela vai subindo a 5 mil giros, por exemplo. A moto morre, então você já tem que deduzir. Como é que tá, se for uma moto carburada? Como é que tá esse giclê? Como é que tá essa, né? Na parte de carburador, como é que tá essa alimentação? Giclê de alto, como é que tá? Será que é o dela mesmo? Né? Tira o cachimbo da vela, segura com o alicate ali e vai acelerando até chegar nos 5 mil giros para ver se nesse ponto aí de 5 mil, 6 mil giros tá faltando a conexão do fogo, da faísca com a vela. Então tudo isso aí você vai aprendendo no dia a dia, né? A moto tá fora de ponto, tá dando pipoco, tá fora de ponto, o que é que tem? Então você tem que saber diagnosticar antes mesmo de você mexer na moto. Porque se você não souber, você vai ficar perdido, galera. Muita coisa, né? Você tem que dividir a moto em partes, em alimentação, né? Em compressão, né? Você tem que dividir ela em partes. Então, pela característica do defeito, você vai, de acordo com o seu conhecimento, correr atrás do problema. Galera, eu vou dizer, eu já tenho pegado umas motos aí cabulosa. Nesse pouco, um ano aí, eu peguei já umas motos aí cabulosa, que teve hora de eu quase endoidar. Mas graças a Deus, com um pouco do meu conhecimento e com a ajuda dos amigos da mecânica, graças a Deus eu tenho tirado de letra. Glória a Deus por isso e obrigado a vocês. Façam alguma pergunta aí pra mim, galera, vocês caso queiram. João Cristiano, obrigado. Ricardo Cessé não sabe de nada. Cara, o Ricardo Cessé é um ponto que eu não quero nem tocar nesse vídeo, entendeu? Ivan Silva, obrigado. Obrigado, Ivan, pelo elogio. Faça alguma pergunta, alguma coisa que vocês querem saber de mim, alguma coisa de como começar, o que vocês pensam aí, vocês querem fazer aí qualquer coisa, qualquer pergunta aí, faça. Se eu souber, de acordo, eu respondo. Se eu não souber, eu passo para os universitários. Valeu? Chama 30 minutos de live. Valeu, João Cristiano.
Vou continuar firme, cara. Né? E eu vou dizer, galera. Aqui não é coisa de brincadeira, não, sabe? Momento de brincar, a gente brinca, mas aqui o negócio é sério. Entendeu? Pra mim é um momento muito importante, entendeu? Porque foi uma coisa que marcou a minha vida, cara. Marcou a minha vida. A mecânica, ela entrou na veia. É uma coisa inexplicável. Eu não sei nem como explicar isso aí, entendeu? Porque realmente foi algo que eu nem sabia, galera, que existia isso aqui dentro de mim, né? O amor pela mecânica. Eu vou dizer a vocês. Às vezes termina... Nada. Às vezes eu termino o dia a dia na oficina. Euzinho, faça de novo aí, Euzinho. Se eu souber, eu respondo. Não vi não, é muita mensagem, né? Então, galera, quando termino o dia na oficina, eu ainda gosto de ficar lá olhando um pouco as coisas, né? O que a gente pode melhorar, o que dá pra fazer pra atender melhor o cliente. Né? E eu gosto, galera. Eu gosto do que eu faço. Eu gosto do que eu faço e eu vou dizer, viu? Eu pretendo morrer nessa profissão, na mecânica, né? Eu pretendo acabar meus dias nela, porque foi nela que eu achei um rumo. Porque eu andava meio que sem rumo, galera. Tem uma moto 160, quando eu lavo a injeção tem que resetar? Não, não, João Cristiano, não. Quando lava a moto, tem uma moto 160, quando eu lavar a injeção, tem que resetar? Sim, quando você tirar o corpo de injeção fora, né? Quando você tira o corpo de injeção fora, o recomendado é que você reinicialize a central. Porque, que no caso é o reset do TPS, né? Porque o que acontece, galera? Quando você tira o corpo da injeção fora, quando você vai fazer aquela limpeza ali, corre o risco de você mexer em um determinado... parafuso, até mesmo no parafuso da borboleta, alguma coisa do tipo, não sei, entendeu? Você de alguma forma desregular algum sensor, o atuador, certo? Então, o que ele recomenda? Ele recomenda que você faça esse reset para que a moto volte aos padrões original, porque você tira o corpo de injeção fora e coloca, é um procedimento padrão, entendeu? Fazer isso, porque pode ser que aconteça de você danificar alguma coisa ou mexer, e você não fizer, ela vai ficar difícil de funcionar, ou vai funcionar com regularidade. Mas, da maioria das vezes, você tira, coloca e não dá nada não. Mas o correto é você fazer o reset assim que fazer a limpeza do corpo da injeção. A oficina que você trabalha é sua ou é funcionário? Não, eu sou funcionário, galera. Trabalho para o meu patrão aí, Jailson Santos. Para que serve a vela? Preto Filho. A vela, ela é responsável de jogar a centelha que vem da bobina de ignição para dentro da câmara de combustão, né? Para ali haver combustão, né? Que é uma explosão controlada, porque muitos chamam de explosão. Explosão é uma coisa fora de controle, né? Ela não tem o controle. Uma explosão, ela não tem controle. Já no caso das motos, é uma explosão controlada. Então, por esse motivo, a gente chama ela de combustão, momento de combustão, né? Então, a vela, ela tem esse além disso, tem outras funções, né? Dissipar o calor vai depender da vela. Mas a principal função da vela é transmitir essa centelha, que sai em torno de 100, 150 volts, para ali para dentro da câmara de combustão. Entendeu? Mas é isso aí, galera. O Wagner veio só pra brincar aí, o Sandro. Esses caras são sacanas. Quando a moto apresenta vários códigos de erro anteriores e continua falhando depois que resetou e já fez de tudo, é a central, né? Tive um problema desse com a moto do cliente e foi barato. Batata. Quando a moto apresenta vários códigos de erro anteriores e continua falhando depois que resetou e já fez de tudo. Olha, o que acontece? O código de erro, vocês têm que ver o seguinte. Os códigos de falha armazenados na central, eles só aparecem quando você faz o jump no DLC, entendeu? Ou pelo uso do scanner. Eu já fiz com o DLC e hoje eu utilizo o scanner, quando eu vou fazer, né?
Mas os códigos que ela apresenta sem o jump no DLC é sinal que é um código de erro presente, galera. Entendeu? Porque os códigos de erro presente, ele fica ali piscando no painel da moto, na luz de injeção, né? E os códigos de erro passado você só consegue ver quando você faz o jump no conector DLC, no fio verde com preto e azul, certo? Aí pronto, ali você consegue ver. Ao apagar, você apaga, certo? E você verifica novamente se quando você religar o jump no DLC e você ligar a moto, para ver se aqueles códigos foram apagados. Porque erros demasiadamente na central podem ocasionar um mau funcionamento desses erros armazenados. Então, é bom verificar isso e fazer, certo? Mas a central, galera, eu vou dizer a vocês, uma central é muito difícil dar problema, viu? A não ser se o cara fez um mau uso de algum procedimento errado. Aí é batata, queima mesmo. Mas a central é muito difícil dar problema. Mas é bom apagar esses códigos de erro passar, galera. Para que a moto trabalhe perfeitamente. Adeildo Santana, vou mandar uma Burgma e uma cinquentinha pra você brincar. Tu é doido, mano. Só teve dor de cabeça com cinquentinha e Burgma. E por sinal, parece que vai chegar um esse dia aí. Mas graças a Deus, com a ajuda de vocês, galera, a questão do CVT foi resolvida, né? Eu já tô agora já a par da situação do CVT, né? Que pode ocasionar o deslizamento da correia, né? Não tá transmitindo a força necessária ali, a moto começa a patinar. E aqueles cachorrinhos ali, eu não sabia nem que era daquele jeito. A verdade é essa. Tirei pra fora com a dica dos meninos aí, e graças a Deus, essa parte do CVT, eu tô mais a par da situação agora, né? Só que a parte da elétrica, da Burgma, já que ela é uma Suzuki, né? Eu ainda tenho que dar uma aprofundada mais na questão da elétrica dela, porque são cores de fio diferentes e funções diferentes, tipo do relé de partida, totalmente diferente da Honda, né, galera? Então, você tem que estudar a parte. Honda é a mais fácil da gente mexer, claro, com certeza. E as Burgma, que é da Suzuki, as Yamaha também. Já, a Yamaha dá até pra gente jamais, né? Mas essa Suzuki é complicada. Motoboy Log, quanto é o salário de mecânico de moto? Isso vai depender muito, galera, da oficina que você... Olha aí, o Wagner já deu uma resposta aí, ó. Ah, o André ganha 500 mil, quem me dera. Mas vai depender muito da oficina que você trabalha e do seu conhecimento. E do tipo de moto que você trabalha, né? Você trabalha com moto de baixa cilindrada, média cilindrada, alta cilindrada. Então isso aí vai dar a média... se você for fichado numa oficina que trabalha com baixo cilindrado, você vai ganhar R$2.000 por aí, R$2.500, dependendo da estrutura da oficina, né? Até uma moto até as 400 cilindradas para trás, 300 cilindradas, né? De 500 para 600, que já é média cilindrada, aí os valores já aumentam, né? Você vai ganhar mais, mas nessas motos mais popular, em torno de R$2.000 por aí. Por mês, né, mensal? Fichado que eu digo, né, galera? Carteira assinada. Mas os erros não apagou. Aí trocamos a central, acabou o problema, graças a Deus. Ah, tá. Os erros não estavam apagando. Entendi. Porque, o que acontece, galera? Eu sei que vocês sabem, né? Mas, às vezes, tem um procedimento que o cara faz e acha que tá correto. E, às vezes, acaba fazendo o procedimento errado e não apagando, né? Mas nesse caso aí eu entendi que você apagou e não apagava. Aí você botou a central nova, resolveu o problema. Isso é bom. Nem vai conseguir, preto filho. Nem vai conseguir. André, manda um alô aí para o professor Ivan e Raidon Motos. Então um abraço aí, professor Ivan. É o Ivan que tá aí, cara. É um dos... Ó, meu professor de elétrica tá aí, ó. Nosso professor, né, da galera aí. O cara é fera, cara. Professor Ivan, um abraço. Você, cara, você é uma referência pra mim.
Eu tenho aprendido muito quando eu tô nas broncas aí, quem eu procuro é o Ivan. Né? Quando o negócio arrocha mesmo, que eu tô vendo que eu tô baleado, cambaleado, a bicha tá maltratando de mim, tá batendo em mim. Eu ligo pro Ivan. Professor Ivan, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, ó. Em nome de Jesus, que o negócio aqui tá feio. Tô apanhando. Aí o Ivan, com toda a calma do mundo que ele tem, né? É, a forma dele passar, ele passa com muita clareza. Não tem como você não aprender e não fazer com os ensinamentos do professor Ivan. Um abraço ao professor Ivan, né? E ao Raidon Motos. Um abraço do fundo do coração mesmo. Vocês são 10, cara. Vou ler não, Santo. Tu tá de sacanagem. Eu tô pulando as tuas, Santo. Quem vai responder a sua vai ser lá o Ricardo Sessé. O duro é que os manuais da Suzuki são quase todos em inglês. É verdade, Adel. É verdade. Mas é o que eu me refiro assim à questão do. A maior parte elétrica, né, Adel? Porque na parte mecânica eu acho que dá pra gente ir desenrolando um pouco. Mas a parte elétrica, pra mim, eu tenho mais dificuldade nela. Até porque eu também não mexi na mecânica dela, não. O cara lá queria que eu abrisse o motor da Bug pra fazer o motor e depois desistiu. Pelo alto valor que ficavam as peças. Mas eu tenho que me aprofundar mais na questão da elétrica dela. E são em inglês mesmo. É complicadozinho um pouquinho. É Dinael Barroso. Pulei sua pergunta, Dinael? Qual era a pergunta, mano? Pulou minha pergunta, André. Refaz ela aí pra ver se eu vejo aí, Dinael. Natália Jacinto, boa noite. O Elvis disse que a Suzuki não é ruim de mexer, não. Tem que. Peraí, deixa eu ver. Adeilson. Tem que pegamos motinha que bate na gente. As de injeção. Não, eu gosto das motos de injeção, cara. Eu gosto, eu particularmente gosto. Natália Jacinto, obrigado, Natália, por nos acompanhar aí no YouTube. É um prazer ter vocês aí comigo, valeu? Obrigado, Natália. Obrigado mesmo pelo carinho. Bruno Souza. Obrigado aí, gente. É verdade. Eu ainda pego lá no Google. Quando eu tenho alguma dúvida no inglês, no caso de manuais, eu traduzo com o Google Tradutor, né? Que aí facilita na hora de eu executar, eu sei o que aquilo ali está dizendo, através do Google Tradutor. O Mundo Fofo Games. Boa noite, meu jovem. Bem-vindo. Natália Jacinto falou. Deixa eu ver. Gostaria que falasse um pouco desse problema que você e o Sandro Gabi Motos estão envolvidos. O que acontece, cara? No início do ano, do corrente ano, mais precisamente no mês de fevereiro, eu vi alguns vídeos desse cidadão, o qual ele, com a sua arrogância, né, tratava os mecânicos que tinham pouca estrutura como ratos de esgoto, né, chamava de rato de esgoto, lixo, imundo, tudo que não prestava, ele estava tratando as pessoas, né, gambiarreiros, como ele fala, ele tem os gestos, né, tem que ter os gestos, ou seja, um dedo assim, né, sei lá como é que diabo é, mano. É assim, você, não sei o quê, gambiarreiro e tal. Aí eu não gostei, galera. Eu não gostei, entendeu? Porque eu sei o que é a luta de um pai de família. Eu sei o que é a luta de uma pessoa que está iniciando com pouca estrutura. Ninguém começa de cima, todos nós começamos de baixo. E como eu vi ele falando, né, daquela forma, eu digo, rapaz, o cara deve ser o pica da galáxia, porque você é doido, para falar isso aí, o cara tem que ter os ovos roxos, com licença da palavra, né? E comecei a analisar, fui analisar alguns vídeos e então, tal. E vi que durante um vídeo lá que me chamou a atenção, tem vários, mas o mais que me chamou a atenção foi. Valeu, Ivan. Obrigado, Ivan. Foi quando ele falou que não podia ser feito reset nas motos Honda sem scanner, certo? Esse aí foi o ponto principal que começou toda essa confusão, né? Que não poderia estar fazendo nenhum procedimento de reset. Ele disse que poderia pagar só os códigos de erro, né, passado. Isso aí eu concordo, né? Que faz com jump, né? Eu não vou aqui querer crucificar o cara, porque toda ausência é atrevida, mas aqui eu vou falar a verdade. Então, beleza. Não, você só apaga os códigos de falha passado, né, no painel e beleza. Mas nenhum tipo de reset pode ser feito sem um scanner.
Aí ele me vai e realiza o reset de combustível numa bis, né? Ele vai e realiza o reset de combustível numa bis. Então, se ele fala, baseado nos manuais que ele diz que tem, né? Que é proibido fazer reset, qualquer tipo de reset, que ele fala assim, qualquer tipo de reset é proibido fazer sem um scanner. Aí ele vai e me faz com um conector, no DLC com jump, né? O do punho, no qual ele mostra lá detalhadamente, né? Jumpei o DLC, fio preto com verde e azul, abre o punho todinho, né? Ligo o jumpzinho. Aí quando conta 5 segundos, solta o jump, solta o punho, desliga e liga. Então ele mostra todo detalhadinho. Até correto, o procedimento tá correto lá, né? Tá correto lá o reset de punho. Mas o que acontece? Ele já caiu em contradição aí, né? Que não poderia realizar nenhum tipo de reset. E ele disse que a Honda recomenda o scanner. Nos manuais de serviço, não tem falando. Eu tô aqui com vários manuais de serviço da Honda, né, da Yamaha, tem vários manuais aqui. Não tem lá dizendo que só pode fazer, nem fala no scan, na verdade é essa. Ele fala no CSC, se eu não estou enganado, alguém me corrija aí. Ou CSS, é um negócio assim, que é uma peçazinha, galera, que é onde você vai colocar lá no conector DLC para fazer esse jump, para você manualmente fazer apagar código de erro, realizar reset do TPS, do combustível, certo? Então, tá nada, Ivan. Obrigado, Ivan. Eu tô aprendendo muito com vocês, né? Então, o que acontece, galera? Aí ele me vai e faz o procedimento que ele disse que é errado. Obrigado, tá. Aí, só para concluir essa história, o outro procedimento, que no final do reset, ele diz: a moto tá resetada com perfeição. Aí, normal, galera. É normal quando você faz um reset. Que essa moto tá só com álcool. Essa moto tá só com álcool. Aí é normal quando você faz um reset com uma moto só com álcool, ela ficar falhando. Então, esse procedimento ele está errado de acordo com o manual do serviço. O manual do serviço pede que você faça o reset de combustível com 100% de gasolina no tanque, cara. Que é para que ela volte para o padrão A, né? O padrão A do combustível, né? São os quatro mapas, ele tem que voltar para o padrão inicial, o padrão principal de fábrica, que é o A. Então, para fazer esse procedimento, você tem que esvaziar o tanque. Se essa moto tiver com gasolina, você esvazia e coloca 100% de gasolina, se tiver com álcool. Então, ele faz o reset com álcool e quer que a moto fique boa. E ele diz que está perfeito. Aí, meu amigo, é de matar o cara, mano. Aí se titula professor, sabidão, maior do que todo mundo. Só ele sabe, só ele tem ferramenta. É o melhor curso do mundo e me faz uma palhaçada. Ele tem, ainda se acha no direito de escarrar naquela pessoa que está, menos favorecida, né? Então, tá procedimento errado. Então, o que eu questionei não foi nada, galera. O que eu questionei naquele dia, naquele vídeo, em fevereiro, no passado, foi justamente esse procedimento, que estava incorreto. Aí ele começou, né, a fazer vídeos atacando tal, falando coisas, pessoal. André, eu moro em Paraopebas, Pará, né? Eu trabalho com mecânica de motocicleta com Bita Bala. Ele tem um canal Bita Bala, né? No YouTube, Bruno Souza. É isso? É o Bita, é? Então, galera, o que eu pautei lá na questão dele foi esse procedimento errado. Além da arrogância e da falta de profissionalismo em falar de outros profissionais, né? Que ele fizesse só o trabalho dele e esquecesse o outro profissional. Mas, enfim, ele deixou o lado profissional e partiu pro pessoal. Começou a agredir pessoalmente, falar várias coisas, como vocês estão acompanhando aí. Mas, enquanto ele tiver. Agora ele retornou, né? Tinha parado isso aí, a gente removeu os vídeos que eu tinha postado falando sobre ele, sobre o curso dele, e ele também removeu alguns vídeos. Do nada esse cara me suja aí novamente, né? Ele surge novamente aí pedindo briga, pedindo guerra, querendo guerra, né? Então, se ele quer guerra, se ele quer briga, então eu tô aqui pronto pra batalha, né? Quando eu ver um procedimento errado lá no canal dele, eu vou comentar assim, doa ele, onde doer, mas se eu ver o procedimento errado,
É, eu vou comentar. Como ele tem direito de comentar no meu, quando ele fez aquele vídeo falando, né, da balancinha de precisão que eu usava ali, num possível torquímetro que eu vou, estou elaborando para fazer. Mas vou fazer, vou fazer. É, então, ele se sentiu no direito de usar aquele vídeo e falar de procedimento errado, falou que aquela balancinha vendia droga, né, que eu usava para pesar a droga. Então, beleza, cara. Então, quando ele entrar com um assunto, seja ele qual for, eu vou analisar e se tiver alguma coisa que eu possa questioná-lo, eu vou fazer sim, sem dó nem piedade. É, Adair, mas é isso aí, cara. Não sei nem o que eu faço. Eu não sei se eu paro com ele ou se eu continuo. Vou vendo aí no decorrer das coisas, né? O que for acontecendo. Bruno, você trabalhou com quem? Com Bita? Damásio Cavalcante. Damásio, olha o Damásio aí. Damásio é nossa amiga aqui da Eletrônica aqui, um parceiraço também da gente aqui. É, só tenho a agradecer ao pessoal que. Valeu, Bruno. Bruno Souza trabalhou com Bita Bala, né? Ele tem um canal no YouTube também, o Bita, né? Gente boa. Tomar alguém aqui, galera, que já falei demais, tô com a boca ressecada. É claro, galera, que a gente tem vontade de ter o maior aparato de ferramenta necessária. Hoje a gente já deu um salto muito grande na questão de ferramenta. Faltando pouca coisa para ter uma ferramenta, uma oficina ali de, vamos dizer, de médio porte, né? Que é top, top, a gente sabe que tem oficina aí que investe muito em muita ferramenta. Mas a gente atende bem com o que a gente tem. E claro que a gente tem vontade, galera, de ter tudo do bom e do melhor. Mas às vezes a gente tem que ir evoluindo aos poucos. Quando o dinheiro vai entrando, a gente vai, compra uma ferramenta esse mês, né? Compartilha nos grupos com a galera. Tô acompanhando nesta live. Valeu, Damásio. É, a gente compra uma ferramenta nova. Aí vai compartilhando no grupo com a galera. Galera, eu comprei esse torquímetro novo, de estalo. Ele vai de 2 kg a 10 N, não sei o quê. É, vai, e a galera, eita, bom, felicidade. A gente vai vivendo essa experiência junto com outros amigos que compartilham das mesmas ideias, do mesmo conhecimento, da mesma mecânica, entendeu? E vamos ajudando, um se alegra com o outro. É, como a gente vê um na pior lá, tenta fazer campanhas para ajudar. Valeu, galera. Obrigado aí, Ivan, pelo like. Obrigado aí, galera. Muito obrigado mesmo. Então, cara, eu tô com outras ideias aí, né? De crescer mesmo, galera. Tô com vontade de crescer. É, a gente adquirir uma rampa agora. O próximo passo da gente será adquirir uma rampa, um torquinho, lixadeira, e o soprador térmico, né? Essas as próximas ferramentas da lista, né? Torquinho, galera, é uma questão complicada, porque quanto mais baixo o torque, já para trabalhar com moto tem que ser um torque mais baixo, né? Porque um torque que ele começa com 3 kg, ele é um torque barato, né? Não sei quantos quilos é barato. Mas quanto mais menor o torque ele começar, mais caro ele fica, né? Então a gente tem que ver qual é o torque que vai comprar e comprar por ordem de prioridade, né? No momento agora, o que a gente está na prioridade agora de comprar. Vai ser a rampa, em seguida o torquímetro e o soprador térmico é barato, galera. Ele vem rápido, né? Porque em 150 conto você compra um Gama, né? Um soprador térmico da Gama deve ser uns R$ 150 por aí. O mais caro aí vai ser a rampa e o torquímetro. E a lixadeira, né? Também. A gente precisa de lixadeira na oficina. Aí é ouro. Não, mas o intuito é esse, Sandra, é motivar a galera mesmo a não desistir dos seus sonhos e fazer o que gosta, galera. Porque eu fiz muita coisa na minha vida, mas não gostei do jeito das coisas que eu fazia, do tanto que eu gosto da mecânica, né? Quando eu vejo, quando eu boto aquele motorzinho para funcionar, meu amigo, você não tem noção da minha alegria não, entendeu? É uma coisa surreal, é quase um prazer sexual, né? De tanto alegre que a gente fica, de ver que aquilo ali tá funcionando redondinho do jeito que você imaginou, do jeito que você mediu as peças que era para dar certo e deu certo, isso é prazeroso demais, galera. Muito bom mesmo. Manda um salve
para Remanso Bahia, Galego Motos, Galegão Motos, GM. Manda um salve para Remanso Bahia. Um abraço a todos aí de Remanso Bahia, né? Sinto-se abraçados. Então, galera, é isso aí. Quem tem, quem, se você se achou na sua profissão, se você começou uma profissão nova e você se achou nessa profissão, você tem certeza que é essa profissão que você quer, então vai em frente, galera. Não deixa os obstáculos te barrar, não, que vai dar certo. Vai dar certo. Os meninos aí dos técnicos de moto sabem que eu passei uns momentos aí aperreado, cara, porque você quer ver evoluir as coisas, mas eu ficava triste, mas eu desisti mesmo, falar a verdade, desisti de verdade, eu não pensei não, galera. Parar mesmo. Eu não pensei não. E graças a Deus as coisas estão evoluindo. A gente está evoluindo em processo de evolução. Lógico que todos nós estamos, mas nós estamos mais ainda por ser começo, né? Então todo começo é difícil, mas os frutos que nós estamos tendo aqui nesse um ano, eu creio que nos dá combustível para continuar, entendeu? Porque se nesse um ano a gente não tivesse ganho esse combustível, que é as realizações que elas estão vindo, né? O reconhecimento da galera, o serviço aparecendo, que isso é importante, a oficina não vive sem serviço, né? Talvez a gente não tivesse mais gás para continuar mais um ano, mas creio que a gente... Sim, eu falei, não esqueci de falar. Valeu, Adailton. Adailton, meu brother. Esse é o nosso irmão Adailton aí. Adailton Roberto, um abraço. A gente está com combustível aí para queimar aí por mais um ano e durante esse próximo ano que virá, a gente vai adquirir mais combustível para outro ano. E eu quero ver como eu estarei aí daqui a 5 anos na mecânica, que eu já estou projetando isso na minha mente, né? E creio que vai dar tudo certo no nome de Jesus, porque eu vou fazer com que dê certo de acordo com o meu empenho, com a minha determinação, minha coragem. E vou pra luta, galera, todos os dias. E a questão, galera, que eu não falei aqui, é o ponto. Vamos responder a pergunta aqui de Francisco Davi Silva do Nascimento. Francisco Davi Silva do Nascimento. Olá, eu tenho umas moto 150 aqui. Ela não marca a gasolina, mas quando eu viro ela de lado, o ponteiro começa a subir, o que pode ser? Então, na boia existe o filamento, né? Na boia tem aquele filamentozinho lá, no fio amarelo, e amarelo com branco, se eu não estou enganado, né? Na 150, tem que estar 150, deve ser. E o verde, né? O verde. Então, o que acontece, galera? Aquele filamentozinho, de acordo com que a boia vai subindo, ele vai caminhando em cima do filamentozinho lá, né? Ele vai caminhando. Quanto mais ele sobe, andando no filamento, o ponteiro sobe lá. Quanto mais a boia desce e o filamentozinho desce também, escorregando lá no filamento, ele vai baixando lá o ponteiro. Então, o que acontece? Deve estar mau contato, esse filamento não está encostando muito. Quando você vira a moto, ele deve estar fazendo isso aqui, ó. Encostando, certo? Ele deve estar encostando. Como a moto está em pé, ele fica assim, ó. Ele fica aberto. Quando você vira a moto, talvez a boia incline, né? E esse filamento começa a tocar no contato dele. Aí pronto, aí ele começa a subir, entendeu? De acordo com o nível do combustível no tanque. Pode ser isso que esteja acontecendo. Eu estou só deduzindo, galera. Claro que eu não sei, né? Se é isso mesmo. Mas tem a probabilidade de ser isso. Quando ele está reto, o filamento está com um pouco de folga, a boia está com um pouco de folga, não acontece o contato. Quando ele vira com a força do combustível e com a inclinação, a moto deve, o filetezinho deve criar contato novamente e marcar o combustível, deve ser isso. Reinaldo, aprendiz de mecânica de moto, olha só. Reinaldo, vamos lá. Boa noite, eu estou fazendo o curso de mecânica de moto e eu estou gostando muito. Vou abrir minha oficina, sou apaixonado por mecânica. Então, Reinaldo, então é isso aí, meu brother. Diga a você, se você gostar mesmo da mecânica, se for isso que você quer, se isso for seu sonho, eu tenho certeza que em um ano você vai ter uma evolução aí tremenda. Porque quando você faz a coisa com amor, galera, sem pensar só fixado no dinheiro, quando você faz a coisa por amor, né? Primeiro o amor vem na frente de tudo,
Você, meu amigo, a evolução que você vai, você não sente cansaço, você não sente medo, você sente determinação. Você, meu amigo, você evolui rápido, mano. O tema dessa live seria 5 anos em um, porque é como se eu tivesse vivido 5 anos de mecânica em um. Porque durante esse ano, esse primeiro ano que a gente passou, eu pretendo não cair na minha forma de aprendizado, na minha forma de determinação. Não sei se quando eu estiver mais velho, né? Claro que a gente relaxa um pouco. Mas nesse primeiro ano eu me dediquei a fio, às noites, dia. Eu, sinceramente, eu me excluí um pouco aí da sociedade, do social, para viver esse sonho da mecânica. Mas durante esse um ano, o nome dessa live seria 5 anos em um, porque eu me sinto como se eu tivesse vivido 5 anos de mecânica em apenas um ano. Porque é justamente isso, a determinação e o foco. Né? Você tem que abrir mão de algumas coisas ali do seu tempo, em vez de você estar batendo aquela velha pelada que você gosta, você tem que estar estudando. Foi o que eu fiz. Eu estou dizendo do meu jeito, galera. Estou dizendo que vocês parem de falar de final de semana, nem de... Não, cada um tem uma forma. Essa foi a minha forma. Eu não vi outra maneira de eu evoluir em tão pouco tempo, a forma que eu dei uma evoluída, né? Se não fosse dessa maneira. Porque eu sabia, galera, que as coisas viriam e eu tinha que estar preparado para realizar. Aconteceu um fato curioso que eu vou contar para vocês. A primeira revisão que eu peguei foi uma Cross 150. A Cross 150. E eu desmontei essa moto todinha. Ficou só o chassi e o motor no lugar, né? Pra fazer essa revisão. A revisão da gente aqui é assim. Tanto que é a máscara da cidade, mas é desse jeito que a gente faz. Então eu tirei tudo ali. Tirei a parte da frente pra lubrificar a caixa de injeção, rolamento, corpo da injeção pra lavar, pra limpar o corpo da injeção. Tirei tudo, bico injetor. Tudo. Ficou só o motor e o quadro da Cross 2015, né? Nosso amigo Joab Wallace. E o Joab olhou assim pra mim, uma hora que ele chegou na oficina, ele olhou assim pra mim, olhou pra moto, olhou assim pra mim, aí ficou olhando assim, né? Tua mão no bolso, ficou olhando, né? Como quem diz, rapaz, esse cabo não vai montar essa moto mais nunca. Eu acho que ele pensou isso. Aí eu olhei assim pra ele assim, né? E ele disse, Joab, o que tu tá pensando agora na tua cabeça? O que é que passa na tua cabeça? Tu tá achando que eu não vou montar tua moto, né? Aí ele, rapaz, tu é doido, velho. Tu te montou uma moto todinha, porque eu nunca tinha visto uma revisão assim, né, galera? Nem eu tinha feito também. Aí eu digo, não se preocupe não, meu amigo. Você vai ver. Você vai ver sua moto no estado de novo, de nova. Como se você tivesse tirado da loja. E assim eu fiz. Comecei pela frente, eu gosto de começar pela frente. Tem gente que começa a revisão por trás, né? Da traseira da moto pra frente. Eu gosto de começar pela frente. Então comecei no rolamento do cubo ali dianteiro. Tudo direitinho e tal. Fui olhando, calibragem, deixei calibrado, bacanazinho, tirei aquela capa do rolamento, lubrifiquei ali com graxa, fui partir para a caixa de direção, tirei ali a parte da mesa superior, mesa inferior, lubrifiquei o rolamento, que a caixa de direção era nova, moto nova, né? Lubrifiquei todinho, parti para o corpo da injeção, tirei o corpo da injeção, limpei, fui chegando, galera, fui na roda de trás, aí pronto, fui montando tudo direitinho depois na sequência. E a moto ficou no estado de novo mesmo. Realmente a moto ficou padrão. O andamento foi colocado novo, que ele colocou daquele de retentor. A moto ficou zero. E ele satisfeito. E paga o mais caro que se ele tivesse levado na outra oficina. Mas ele ficou satisfeito com o trabalho. Fala, André. Fala, André. Tem um parceiro aí também que é do Pará. De Paraupeba. Eu sou do Pará também, do Eliseu do Pará, Bruno Souza. Paraupeba, Pará, o Adailto, né? Adailto Roberto. E o Bruno Souza também. E o Eliseu. Um abraço a vocês aí, galera. Obrigado pela presença de vocês. Vocês poderiam estar em 10 mil outros lugares, mas vocês estão aí com a gente, né? Euler Bezerra Ferreira. Parabéns, André. Grande exemplo você é para todos nós. Obrigado, cara. Obrigado. Você nem se merece isso tudo, mas... De qualquer forma, eu obrigado. E é isso aí, galera. Mais alguma coisa, mais algum questionamento? Sim, o ponto, galera. Eu vou falar do ponto. Recentemente a gente está com um mês, agora vai reformar um mês de ponto novo, né? Então o que acontece? A localização, galera, é muito importante. É muito importante. Porque tanto eu como o meu patrão já sabem que se a gente tivesse estado num ponto comercial como a gente está hoje, né? Não que seja
não necessariamente onde a gente está lá hoje, mas que fosse num ponto bem localizado, a gente teria evoluído, esse um ano eu teria evoluído mais, porque você tem que estar onde passa a moto. Não adianta você estar em uma oficina onde não passa não, porque você vai atender, mas você vai atender mais os seus chegados, seus amigos, né, pessoas que têm uma proximidade, que sabem que você trabalha com moto, vai lá. Mas aqueles clientes que não lhe conhecem, você não vai conseguir atender. Hoje está diferente, porque hoje a gente tanto atende os clientes que a gente somos amigos de infância, conhecidos, como aqueles que a gente nunca nem viu, não conhece. Então passou lá, entra para trocar um óleo, para trocar um kit de transmissão, para ajustar um carburador, a moto não pegou, o carro já vai na primeira oficina que vê. Então a localização é muito fundamental. O caso que aconteceu lá no Senai foi dado até um exemplo que eu e o meu patrão, a gente falou sobre isso. É a questão, galera, que quando esse meu professor foi trabalhar, acho que na Gramoto, acho que Campina Grande, não sei se foi na Gramoto, porque ele já trabalhou numa arruma de loja lá, numa época, né? Então eles faziam uma pesquisa, botavam as pessoas, quatro pessoas em pontos estratégicos da cidade de Campina Grande, para ver em determinado ponto que estavam alugando, né, que eles pretendiam botar oficina naquele ponto. Então eles colocavam ali pesquisadores com uma prancheta, anotando em média por hora quanto passaria em torno de uma hora naquele ponto de carro, para ele fazer uma pesquisa, juntar os quadros ali e ver qual era o ponto que passava mais moto, num período de uma hora, né, em torno disso aí. E eles juntaram todos esses quatro lá e pegaram o relatório dos quatro, e foi justamente um ponto que passou mais do que todos os outros. E esse ponto justamente era bem mais localizado, mas porém era bem mais caro do que os outros, né? Mas eles viram, eles disseram, não, mas é esse ponto aqui que a gente quer, porque além dele, ele é bem mais caro do que os demais, mas porém ele passa uma quantidade bem maior de motos, então vamos para esse. Então os caras abriram a oficina de moto lá, que esse professor do Senai na época trabalhou lá, e disse que os caras arrebentaram e hoje são uma das maiores, ou foram, né, não sei se já fechou, oficinas de moto mecânica de Campina Grande, né? Então a localização ela é fundamental para qualquer negócio, e para mecânica principalmente, porque tem que passar a moto, galera. Se não passar, meu amigo, é complicado. Reinaldo, aprendiz de moto mecânica. O importante é a gente fazer o que gosta. O dinheiro é consequência do trabalho. Perfeito, meu amigo. Parabéns, é isso mesmo. O dinheiro é a consequência do trabalho, galera. A Bíblia fala que aquele que tem amor ao dinheiro nunca se fartará dele. Então o dinheiro é a consequência, o dinheiro serve para você manter suas coisas em dia. Mas não tem coisa pior, galera, de você se acordar, bota na sua cabeça. Eu digo porque eu já fiz isso. Eu trabalhei em várias profissões. Quando você se acorda de manhã, numa segunda-feira, que você, ou terça-feira, mas a segunda-feira é pior. Quando você se acorda na segunda-feira, que você pensa, meu Deus do céu, vou ter que trabalhar hoje, e fica naquela apurrinhação sem querer ir. E vai porque é o jeito. Quando você chega lá, você não produz o que preste, você não faz um serviço de qualidade, né? Então isso é terrível, galera. Quer ver, você pode ganhar dinheiro como for, mas você não é feliz, você não é realizado, entendeu? Você não faz com amor, não faz com coração. Então é diferente se você se acordar pela manhã na segunda-feira e dizer, eita, graças a Deus que hoje é segunda, eu já tenho que fazer aquilo ali, pô, muito bom, já se levanta, escova os dentes, passa um jogo, um rosto na cara, se for tomar um banho, toma e já quer meter o pé para aquele trabalho, porque você gosta de fazer aquilo ali, você sente prazer de fazer aquilo ali. Então isso aí faz uma diferença na sua vida como num todo, galera. Na sua vida, no seu âmbito familiar, social, religioso, faz total diferença. Porque quando você está realizado numa área, essa realização consegue atingir outras áreas, né? É aquele negócio, o mesmo chama o outro. Se você não está satisfeito com o seu trabalho, possivelmente você será um cara baixo astral, com mau humor da pílula, o cara fala um negócio, o cara já vem com mau humor danado, porque o cara não está satisfeito, cara. Tem o dinheiro, mas não tem a satisfação, o prazer, né? Fala, André, Isaac Martins. Fala, André, curto seu canal e estou aqui com você. Sou de São Luís do São Luís do Curu, Ceará. Valeu, meu irmão Isaac Martins.
Irmão Moto Petrolina chegou por aí. Obrigado, irmão Moto. Tamo junto, meu irmão. Galera, vocês querem também seguir um canal de moto? Vocês que gostam de moto, que gostam de mecânica de moto, tem aí o canal do nosso irmão Moto Petrolina aí, ó. Irmão Moto Petrolina tem um canal lá no YouTube. E o nome do canal é justamente esse, Irmão Moto Petrolina. Nosso irmão Fernando, né? Ele fala muito sobre a questão das câmeras. Ele mexe com todo tipo de moto, galera. De Honda, Yamaha, Suzuki. O cara é fera, é bom também. Um dos meus professores, né? E vocês podem acessar lá o canal dele, Irmão Moto Petrolina. Que ele fala muito se você tem câmeras. Tem o um grupo de câmeras também lá o qual ele é administrador. E ele tem muito vídeo falando sobre a câmeras. Câmeras 150, câmeras 250, né? E é bom, o canal do irmão. Eu sempre tô indo lá ver o conteúdo do irmão e pegar algumas informações da Kansas, caso apareça aqui. Outras dicas que ele dá lá também sobre outras motos. Outro dia ele tava mostrando como fazer a modificação da chave de luz da Twist, né, irmão? Era da Twist pra qual? Era uma chave da Honda, da Twist pra. Eu não lembro qual era a moto, mas era bem bolada. E ele conseguiu fazer essa adaptação de uma chave de uma moto. Em outra, que eu não lembro qual era a moto, só sei que era uma Twist, se não estou enganado. Mas a outra eu não estou lembrado. Era da Twist para Suzuki Edge, né? Não era, professor? É verdade. Então, isso aí eu já estou ligado naquele vídeo lá. Quando eu precisar fazer uma adaptação, já sei onde encontrar um vídeo com esse conteúdo. Então é importante, galera. Se você gosta, se filie a canais que você gosta. Hoje, meus canais que eu sigo são totalmente mecânicos. Né, canais com conteúdo de distração, de coisa, eu curto alguns, são poucos, mas na totalidade é mais mecânica. O Ivan está dizendo que o Isaac é perto daqui de Itapipoca. Isso aí é nosso professor Ivan, lá de Itapipoca, Ceará, né, Ivan? Rapaz, você não tem noção não, o Ivan é muito gente boa, cara. Paciência tem aí, viu? Paciência e humildade para ensinar, o cara precisou dele aí, meu amigo. Isso é um braço forte aí nos grupos que ele participa. Viu? Grupo Técnicos Remoto, grupo Trocando Ideias. Olha aí, não posso esquecer Trocando Ideias. Trocando Ideias tá tão parado, galera, que esse Trocando Ideias é o grupo do nosso amigo João da Cinquentinha, JGN, né? O canal do João da Cinquentinha, todos vocês já conhecem, né? Um excelente canal, traz ótimas dicas. O qual também eu sou, faço parte também lá do canal do João, sempre pegando dicas boas com ele, é um cara bom também, o qual ele formou esse grupo Trocando Ideias, foi formado por ele, e o qual também o professor Ivan está lá, sempre dando uma força para a galera aí. E eu coloquei um bocado de gente também lá que estava iniciando na mecânica, me pediram para colocar em um grupo, e eu coloquei eles lá no grupo Trocando Ideias, como foi o caso do Charles, né, do Adriano, e outros meninos lá que eu coloquei lá também no grupo do Trocando Ideias. Mais alguma coisa, galera? Mais alguma pergunta? Mais? Fiquem à vontade, certo? Qualquer coisa a gente encerra por aqui. Foi um prazer imenso estar com vocês aqui até agora, galera. E quero dizer que eu estou muito feliz com esse meu primeiro ano. Quero continuar. Oxi, ele lhe disse, professor Ivan aí também é um grande profissional, hein, André? Pô, nem fala, é meu professor, tu é doido, mano. O Ivan é autoridade, rapaz, o Ivan já tem me tirado de umas broncas aqui. Pra ele é pequeno, né, mas pra mim que tô iniciando é grande, viu? O irmão Moto também, a gente troca muita ideia também, é os professores da gente. É tanto que a gente tem os caras lá no grupo, é chamado de professor, né? Eu tô longe disso, eu tô aprendendo. Claro, com muita humildade com esses caras, né? Eu tô aprendendo muita coisa, mas nossos professores, nossos mestres estão aí, cara. E eu vou dizer, não é para qualquer um, porque o conhecimento desses caras aí, graças a Deus, que Deus nos deu através da batalha do dia a dia deles, e ver como é que eles passam com humildade, sem arrogância, né? Isso é maravilhoso, isso nos faz também ser pessoas melhores, né, galera? Porque eu acredito que eu já falei isso aí no outro vídeo, mas eu acredito que a gente fechando portas, a tendência é a gente se tornar uma pessoa solitária, né? Se tornar uma pessoa que não tem pessoas do seu lado para lhe ajudar no momento de crise, de dificuldade.
E sabemos nós que todos nós temos momentos difíceis, né, de luta. E é bom demais ter pessoas que realmente querem ver nosso bem, pessoas que gostam de ver a gente, nos ajudam. Isso eu faço tanto no âmbito profissional como no pessoal, né? Às vezes a gente precisa de uma palavra amiga e faz total diferença. Eu aprendi uma coisa com o professor Ivan, justamente isso. É um cara que ele não recrimina ninguém. E sempre dá o braço a todo mundo, com uma calma, com paciência, e eu tirei esse aprendizado dele. Até pouco tempo atrás eu tava um pouco meio assim, galera. Como eu posso dizer? Sem um pouco de humildade, entendeu? Sem querer ajudar muita gente, entendeu? Mas eu vejo, cara, que quem sou eu para fazer uma coisa dessa e vendo uns caras que poderia vender seu conhecimento, né? E dá de graça, e por que não? A Bíblia fala que dá de graça aquele que tu recebesse de graça. Lógico que ele está falando da fé, né? Da salvação. Isso é um texto bíblico onde fala dá de graça o que tu recebeste de graça. No caso aí da Bíblia, está citando a salvação. Então você não pode vender o reino de Deus, você não pode vender a cura, você não pode vender a libertação de um homem das drogas. Você tem que dar de graça. Se você receber algo de Deus de graça, você tem que oferecer de graça, né? Mas eu estou jogando isso aí também para a nossa vida. Natural, nossa vida terrena. É de você receber um bem de graça, é você receber o conhecimento que outra pessoa tem para oferecer para você de graça, você dá de graça também. Muito bem, Elvis. Toda crítica é válida, exatamente. Outro dia, rapaz, eu me estressei com o Elvis aqui, o Wagner Elvis sabe disso. Eu me estressei com ele lá no grupo Tecno Zen Moto. Né, mas depois até eu pedi desculpa, né? Porque feio não é você pedir desculpa e voltar atrás, mas sim você ter a humildade de querer melhorar, aprender. Foi no caso da placa de partida, da XR200, né? Exatamente, Elvis. Às vezes, por falta de experiência, né, cara? E de pensar, como diz ele. Eu não, eu acabei me atrapalhando na hora da placa de partida. E o Elcio falou até um negócio lá, não gostei muito. Mas depois, graças a Deus, a gente contou a nossa situação e hoje estamos aí. Bem. E foi um aprendizado para mim ali, né? Mas às vezes dá branco, galera. Outro dia eu tive um branco tão grande. No caso ali não era branco, foi que eu não sabia mesmo, né? Não sabia o sentido de rotação da placa de partida. Porque no caso, se o motor de partida ele gira no sentido horário, a placa de partida ela tem que travar no sentido anti-horário, né? Para criar um atrito e ali a moto funcionar. Se os dois todos girar para os dois lados, não vai ter uma força contrária, não vai desligar a moto. Então, motor de partida gira no sentido horário e a placa tem que travar, criar resistência no sentido anti-horário para ali haver um perfeito funcionamento. Se as duas girar no sentido horário, dá águia. Mas graças a Deus, mais um aprendizado aí para minha vida. Eu, Libezerra Ferreira. André, quando vai ter mais sorteios de ferramenta? KKK. Cara, eu vou dizer a vocês, por mim, velho. Por mim, eu falo isso aqui de coração, sério, galera. Por mim, todo mês eu tava fazendo um sorteio de alguma coisa, nem que seja, sei lá, um multímetro, sei lá, um jogo de chave combinado. Custa R$ 150, galera. R$ 200 um jogo de chave, né, pra quem tá começando. Eu acho que o Torquímetro é a coisa mais cara que tem, assim, de ferramenta. Assim, a ferramenta essencial que eu digo. Acho que ferramenta top, cara, né? Scanner, não sei de quantos mil, 9 mil, 10 mil, mas tô falando do dia a dia da oficina, as ferramentas de Essencial T. Torquímetro é uma coisa que é um objeto bem carinho, a galera gosta, né? Muitos não sabem nem trabalhar, nem tem nas suas oficinas, mas nós devemos trabalhar torqueando, principalmente os cabeçotes, galera, com isso, para evitar. Espanar rosca, né? Espanar prisioneiro. É bom. Ou você às vezes dá um aperto de mais ou de menos. Aí é bom você trabalhar de acordo com o toque correto, galera. Verdade. Então, galera, o que eu digo, quem é que não quer crescer, galera? Quem é que não quer crescer? Todos nós queremos crescer. Eu quero crescer aqui no YouTube. Claro que isso, quem vai determinar é Deus e o dia a dia, né? Só com o dia a dia que a gente vai passando conhecimento. E a turma vai gostando ou não, né? Mas a minha vontade, meu intuito era sempre estar fazendo sorteio de uma ferramenta aí por mês, né? Claro que se eu tivesse um canal grande, né, galera, eu teria patrocínio de alguma coisa para estar fazendo, né, um sorteio.
Porque hoje a turma que participa do meu canal tem. Hoje a gente tá aí com super chat, né? Que você pode doar de 2 até R$ 100, se eu não tô me engano. Mas galera, a turma tá na correria também, tá igual eu, como é que vai doar? Entendeu? Mas poderia ser feito também esse super chat. Toda live a gente doar um valor de 2, quem quisesse doar R$ 2 doava um super chat, mandava mensagem lá, né? E aí no final do vídeo eu viria quem mandou a mensagem super chat, o valor, e agregando o nome daquelas pessoas a uma lista de sorteio, né? Poderia ser feito isso também. Mas é uma coisa a se pensar, galera. A gente, no passar do tempo aí, a gente vai. Valdemir! Valdemir já chega chamando cabo de cabeça caixa d'água. Não gostei não, Valdemir. Eu te excluí aqui, macho. Deixa eu te excluir aqui, viu? Então, galera, o que eu penso é isso, sabe, né? Quando eu fiz o sorteio lá do manômetro, né? Lá pro menino lá do Maranhão, boa parte do dinheiro eu tive que botar no meu bolso. Peraí que eu já vou comentar, viu? Vou comentar seu comentário aí. Então, galera, eu acabei colocando um dinheiro aí no meu bolso porque a minha vontade era fazer aquele sorteio. Mas como eu tô dizendo, se vocês concordarem, seria feito aí dessa forma. Cada doação que entrasse aqui no canal, eu ia ver e botar uma lista seleta num grupo, sei lá, pra gente tá fazendo um sorteio aí de quem tá patrocinando o sorteio, entendeu? Quem patrocinasse com uma mensagem de 2, 5 reais, sei lá, podia patrocinar aí do jeito que quisesse. A gente botar essa turma aí. Eu acho que 2 reais também não mata ninguém, galera. Né? 2 reais não mata ninguém. Mas poderia colocar aí num grupo de patrocinadores, né? Que entra com uma mensagem super chata. Pra aí tá virando ferramenta pra eles mesmo. De acordo com quem entrar. Porque eu vou dizer, galera. Eu organizei o sorteio do Monop, mas é bronca, viu? É correndo atrás, botando nos grupos e pegando dinheiro, fazendo a contabilidade direitinho para não faltar, não dar erro, né? E na hora de fazer o sorteio. Então, beleza, deixa eu comentar aqui o comentário de Elvis. O Scan não é salva mecânico, é sim um aliado para que possa agilizar o serviço, pois. Um multímetro também resolve, porém, matando na unha. É verdade. Eu fiz até um vídeo disso aí, cara. E criou repercussão lá no grupo do Multiscan, ao qual eu participo. Tá até aqui, ó. Tô com ele aberto aqui. Criou a maior repercussão lá no grupo da Multiscan quando eu fiz esse vídeo. O título do vídeo tá aí no canal, vocês podem ver lá o que eu falei, certo? Para tirar a dúvida de vocês. Eu falo o seguinte. Não compre scanner de moto antes de ver esse vídeo. Falei até assim. Aí, acho que uns 15, 20 dias atrás, eu tinha pedido um pequeno patrocínio da Multiscan. Como meu canal é pequeno, claro que não atenderam, né? Claro que não atenderam, mas eu tinha pedido. E eu já tinha feito esse vídeo já estava feito, eu acho. Ou não, sei lá, não lembro. Não sei se eu já tinha feito, ou se eu fiz depois. Não, já tinha feito já o vídeo. Aí eles foram responder com um e-mail lá, aí eles, o que você queria? Como a gente comprou o scanner, né? Aí eu disse, rapaz, você faz o seguinte, como ele veio faltando alguns componentes, para agregar esses componentes à compra, ao scanner que foi comprado, aumentaria o valor demais. Então eu disse, rapaz, vocês completam o scanner e aí eu vou estar fazendo uma propaganda para vocês, sobre a ferramenta de vocês, o scan da Multiscan, né? Ah, rapaz, gerou uma polêmica danada, né? Porque ele disse, ah, rapaz, você fez um vídeo lá falando contra os scanners. Não, eu digo, não falei contra os scanners. Eu digo, veja este vídeo antes de comprar scanner. No qual o vídeo eu falo, ó, não compre scanner de moto antes de você se qualificar na área profissional. Porque o que mais que eu vi e vejo lá no grupo, galera, é a turma que levada pelo marketing que as empresas fazem, compraram scanner e acha que botou o scanner lá e ele vai fazer tudo, vai resolver tudo. Entendeu? Se o cara não sabe nem ler os parâmetros que o próprio scanner mostrará. Se você não sabe ler nem os parâmetros, imagina você resolver os BO. Então foi uma polêmica danada lá. Depois a gente acabou entrando no privado para resolver o problema, né? Mas falei só a verdade, galera. Não adianta você, sem entender os fundamentos da mecânica, né? E você já comprar um scan direto para que você possa abrir uma oficina e dizer, não, agora eu vou ser mecânico.
Aí vai ficar um pouco difícil. Você vai findar vendendo a ferramenta, dispensando uma ferramenta fundamental, como o Wagner falou aí, Wagner, que é de auxiliar o mecânico. Então, se você tem uma oficina que ela tem um grande movimento, você agiliza o seu trabalho com o procedimento do scanner. Então, o trabalho que você... Um exemplo aqui, galera. O trabalho que você levaria 2 horas para fazer na moto, 2, 3 motos ao mesmo tempo, certo? Chega 3 motos à sua oficina com um problema de injeção eletrônica. Então, você levaria um tempo tremendo para fazer todas aqueles diagnósticos com multímetro, que dá para fazer, claro que dá, né? Mas com o scanner ele vai agilizar. Se você levaria 4 horas, você vai levar 2, vai cortar pela metade. E vai fazer o serviço de 3 homens. É isso, cara. O scanner é um auxiliar do mecânico, um facilitador de serviço, mas não de torna mecânico. E quando eu falei isso lá, gerou toda essa polêmica. Mas já passou, estamos de bem e está tudo certo. O Brasil perdeu de 7-1? Não acredito, não. Deixa conversa. Não, mas isso aí não é... Essa bandeira aí não representa a seleção brasileira, não. Representa o patriotismo, né? Que todo brasileiro deveria ter patriotismo. É coisa que o americano tem de sobra, patriotismo. Eles podem fazer cocô, mas vão dizer que o cocô deles é melhor do que o cocô dos outros. Né? E vão vender mais caro. Então isso aí é a diferença. Por quê, galera? Para mudar uma nação, para mudar um povo, é necessário mudar a mentalidade do povo, galera. Não tem como você mudar uma cultura de uma região, você querendo impor do seu jeito. Se aquela cultura daquela região é X, você quer entrar com outra cultura, com outra coisa, sem mudar a linha de pensamento, de raciocínio daquela pessoa, não vai conseguir, galera. Não vai conseguir. Tem gente que gosta de uma música X, por exemplo. Tem gente que adora a música do funk, eu já não gosto da música de funk, entendeu? Eu não gosto, sinceramente eu não gosto. Mas respeito quem gosta. Mas se você quer mudar a cabeça, o gosto musical daquela pessoa, você não pode chegar pra ela e dizer, não, agora você vai escutar MPB, que MPB é que é bom, música de funk é música de vagabundo, não sei de quê. Você não muda ninguém desse jeito, galera. Você tem que mostrar que a MPB, da sua forma, em você, ela faz uma diferença e aquela pessoa vai ver a diferença que aquela música faz em você e vai querer aquela diferença pra ela. É isso que acontece, entendeu? É isso que acontece. Então não muda um povo impondo situações, não. Só muda se você mudar a mentalidade daquele povo. Os Estados Unidos, ele tem já é nascido de berço, ensinado a galera a ter patriotismo, autoestima. Tudo que eles fazem vai ser melhor. Você pode ver desenho da Marvel. Os caras lançam um filme da Marvel. Alguma coisa história, galera. Porque desde a época dos quadrinhos lá, que tinha aquele negócio lá de os caras exaltar o nome americano. Aqui no Brasil, meu amigo, o que a gente consegue promover, criar o próprio brasileiro, acaba destruindo. Então a autoestima vai lá para baixo. E com isso, eles caem numa degradação intelectual, degradação moral. Porque você pode ver, meu amigo. Você pode ver como é que é. O Brasil é conhecido por quê? O Brasil é conhecido pelo carnaval, festa da carne, né? Pelas mulheres peladas, tido como prostituta, por causa disso, galera. Entendeu? Então, é mudando a mentalidade do povo que você muda uma nação. Então, o Brasil, ele é grande, mas, infelizmente, ele tem a mentalidade de porco. O povo, né, que eu digo. Tem mentalidade de porco. Então, ele sempre volta pra lama. Ele sempre quer estar na lama. Tá lá um rio com águas cristalinas, com um jardim cheio de flores e frutas para ele comer, para ele pegar e saciar sua fome, mas ele acaba preferindo a lama e voltando lá. Aí o Wagner Elvis gosta do rock clássico. Como diz o ditado, se todo mundo tivesse o mesmo gosto, só haveria uma cor. Eu gosto de rock clássico. Exatamente. Exatamente, Elvis. Mas eu também, eu gosto do rock clássico, você tá falando aí, tipo Elvis Presley, aquela turma lá, né? Então bacana, eu também gosto. Entendeu, galera? Mas você vê que tem coisas que ela tira, ela sai de uma coisa que é, como é que eu posso dizer, galera? É natural, até normal, para um extremo de depravação, entendeu? É isso que eu quero dizer.
Então, isso aí, ela mexe com a gente, ela não tem como dizer, entendeu? Que não mexe, mexe sim. Agora cada um é livre para fazer o que quiser, entendeu? É, para você ser diferente, você tem que mostrar a sua diferença de um jeito que chama a atenção daquela pessoa para a sua diferença. Mas é bom, bom mesmo. Eu escutava muito o Scorpio, né? Rolling Stones. Eu gostava antigamente. Eu andava na turma do rock há um tempo atrás. Os roqueiros. Red Hot, tem aquela turma lá. Beleza, galera? Vocês estão danadinhos. Seguraram mesmo a live aí até agora, galera. Só tenho a agradecer a vocês. Viu? Uma água aqui. E daqui a pouquinho eu vou estar encerrando, galera. Valeu. Se tiver mais alguma coisa para falar aí, pode falar, puxar assunto. Estamos aí. Não, não é meu não. Agora é o momento da distração. Vamos distrair agora. Já foi falar tudo que queria falar. Se quiser frescar agora, pode frescar. Agora o Sandro e o Elvis, rapaz, queria frescar aqui no começo da live, amigo. Eu falando um negócio sério, o Elvis e o Sandro chateando aí, tirando onda. Aí, meu amigo, né? É de matar, né? Agora pode frescar agora aí. E agora a gente já falou os pontos principais. Se surgir mais alguma coisa importante, a gente fala. Mas agora é momento de distração. Chegando nessa reta final. Quero agradecer a vocês todos mesmo que tiveram presente aí com a gente aí nessa live. E dizer que eu sou muito grato a todos vocês que me ajudam, que assistem meus vídeos, que me dão umas dicas. E vida que segue, galera. Muito bom mesmo. Esse olho grego aqui, Deus. Isso aqui, cara, não gosto muito disso não, também não faz muito minha praia não, mas isso foi aqui um amigo meu que ele faz esse tipo de artesanato, ele anda pelo Brasil afora, que é esse tipo de cara que é tipo hippie, né? Que anda vendendo isso aí no Brasil. Então uma hora ele tá em Fortaleza, uma hora ele tá no Rio Grande do Sul, uma hora ele tá no Rio de Janeiro, outra hora ele tá no outro canto. Então ele disse que tá com fome. Aí eu não gosto de tipo assim, ver assim um cara só pedir, entendeu? Eu sei que às vezes é necessário dar sem querer nada de troca, mas você tem que ter ali a malícia de a hora de dar sem querer nada de troca e a hora de você dar ele oferecendo alguma coisa. Foi quando ele disse que estava com fome e ele disse, rapaz, me compra pelo menos alguma coisa aí para eu almoçar. Eu disse, beleza, me dá isso aí. Aí fui e comprei, porque ele sempre pedia. Aí eu conheci ele há muito tempo atrás, na época quando eu fumava. Ele é daquele tipo de cara que não comprava o cigarro, mas sempre ficava ali apaixonando para pedir cigarro. Então ele foi e disse, me compra aí, eu fui e comprei esse olho aqui, mas para mim não tem nenhum significado, não tem nada. Foi mais para ele comprar o almoço dele naquela hora. Ah, o Wagner Elvis está dizendo que o significado dele é tirar os maus olhados. Eu não acredito muito nisso não, Wagner. Eu acredito que só tem um que, pra mim, né? Respeito a opinião de todos, mas um que consegue afastar essas coisas chama Jesus, o sangue de Jesus, entendeu? O mal em si, eu acredito na minha vida, né? Claro que eu respeito toda a opinião, toda a linha de pensamento, mas na minha, eu tenho como regra de fé e prática a Bíblia, e acredito que só Deus pode me livrar quando ele diz que nenhuma praga chegará à tua tenda, né? Então, isso aqui não, pra mim não me protege de nada. Tá com inveja, Valdemir? Isso não é feio não, isso é bonito. O Santo ficou com raiva, isso porque eu não respondi a mensagem dele. Foi-se embora. Só Deus, cara. Mas devemos respeitar, né, a linha de pensamento de cada um e a fé de cada um. Né? Não podemos ser extremistas e querer que empurrar a Bíblia de goela abaixo em todo mundo, não adianta. Tem que respeitar a opinião de cada um, a opinião contrária e conviver com ela, de forma pacífica. Quando dá, né? Nem sempre é possível. Sou mesmo. E você é o bonito, né, Valdemir? Cada um com a sua. Cada um com a sua. O Santo ficou com raiva esperando responder e foi-se embora. Onde é que tá aqui, ó?
Ele tá aqui no grupo Tech Desenvolto conversando aqui com força. Galera, eu vou encerrar a live por aqui. Quero agradecer a vocês, todos vocês que estiveram comigo até agora. Já passamos mais de uma hora aí de live. É verdade, time. Eu sou vascaíno, galera. Sou vascaíno. Eu era um cara fanático mesmo. Gostava aí. Chegasse em casa. Quer ver eu pegar uma briga com a mulher? Muitas vezes por causa disso. Porque naquele dia. Leandro Silva, peraí que eu já respondi, viu, Leandro? É, eu era daquele tipo do cara, eu pegava briga com a mulher quando eu chegava em casa, que no dia de jogo que eu estava assistindo outra coisa que não queria tirar. Tem que botar no meu jogo, que o final de semana era meu para assistir o jogo do Vascão. Aí só que eu só faço sofrer, macho. Tô sendo pelo Vasco, o Vasco tá indo demais. Mas hoje eu não sou mais aquele torcedor fanático que eu era há uns anos atrás, não. Leandro Silva, tem como você passar seu WhatsApp para eu tirar uma dúvida? Leandro, na capa do canal tem aí, Leandro. Mas se quiser anotar aqui, eu falo para tu, valeu? É o 83, código da Paraíba, 83-9-9318-2292. 9318-2292. Mas tem aí no canal, na capa do canal tem um número. Valeu? Tá cedo nada, mano. Já falei que só a pílula, já tô cansado e já vai mais de hora de live. Cadê o Wendy, cara? Abandonou o memes. Então é, galera, a palavra que eu tenho para passar para vocês é gratidão, muita gratidão. Muita gratidão por esse um ano aí que vocês estiveram comigo aí, me suportando aí no grupo. Né, e tendo paciência comigo, vou fazer pergunta besta, mas obrigado mesmo. Eu quero estar com vocês aí até quando der, né? Porque a minha vontade é acabar meus dias na mecânica, como eu falei para vocês, morrer fazendo o que eu gosto, que eu gostei da mecânica e quero ficar nela. Me identifiquei, né? E gosto muito do que eu faço. E vocês fazem parte da minha vida profissional. Né? Vocês não têm noção do tamanho da importância de vocês na minha vida. Dia a dia, compartilhando os conhecimentos, as coisas que nos acontecem também, né? Na vida pessoal, a gente compartilha nos nossos grupos de confiança. Isso é maravilhoso. A palavra é essa, galera. Gratidão, gratidão mesmo. Por que vocês fizeram na minha vida assim, representaram pra mim. O que eu vou dizer, viu? Sem ter um apoio assim, cara, sem ter uma ajuda, eu acho que, sei lá, cara, não sei nem se eu conseguiria falar a verdade. Mas graças a Deus, primeiramente, e a vocês, nós estamos vencendo o nosso primeiro ano. E pretendo, no próximo ano aqui, estar com vocês de novo, fazendo a live comemorativa de 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos, não sei quantos anos eu vou durar, mas espero que os anos que eu dure, seja dentro da mecânica, fazendo o que eu gosto, mexendo com injeção eletrônica de moto, mexendo com carburador, não sei nem se eu vou
Se eu tá mexendo ainda com o carburador, né? A gente não sabe o nosso futuro, mas é mexendo com moto. E daqui uns dias vai, sai esse sistema de injeção, entra um sistema de novo aí, né? Que é a rede cana, já estão falando aí da. Parece que é a rede cana que tá surgindo aí a nova tecnologia. E a gente vai evoluindo, galera, com o passar do tempo aí. Antigamente a gente nem sonhava com a tal da injeção eletrônica, já existia, né? Nos carros, e a injeção eletrônica é nova. Chegando aqui a partir de 2009, né? Com a Honda, foi a pioneira aqui no Brasil, mas a evolução vai ser daqui para frente, do jeito que a tecnologia está. Tudo pode mudar a qualquer momento, com essa tal de rede cam, com tudo que acontece do dia para a noite, com a tecnologia avançando muito rápido. Creio eu que a gente um dia aposentaremos o Bura. É, galera, vamos lá, vou lá, galera. 1h40 de live, quero agradecer a vocês demais. Vamos lá falar os nomes da galera aqui agora. Reinaldo, aprendiz de mecânica de moto. Irmão Moto Petrolina, vai lá, galera, se inscreve lá no canal do Irmão Moto Petrolina. Ele é um excelente profissional da mecânica, fala muito de Kansas. É gente boa demais. E além de ser tudo, é um homem de Deus. Valdemir, moto serviço mecânico. Quebrou? Deixa de onda, Valdemir. Wagner Elves, um abraço, meu irmão. Beleza, todos vocês. Leandro Silva. Vamos ver quem mais aqui. Euli Bezerra Ferreira. Um abraço. Ivan, professor Ivan, nosso grande professor Ivan. Eterno professor Ivan aí pra gente, viu? Um excelente profissional, humildade é aí, viu? Obrigado, Ivan. Quem mais aqui, galera? Euli Bezerra, já falei, né? Reinaldo Aprendi, já falei também. Participou bastante. Isaac Martins, obrigado, Isaac. Adeildo Santana, outro cara tremendo aí, um excelente profissional, me ajuda pra caramba também. Principalmente na Burma. Valeu, galera, valeu mesmo. Adeildo Roberto, Francisco Davi da Silva. Obrigado mesmo, galera. Galegão Moto, GM. Bruno Souza. Valeu, galera. Um abraço mesmo no coração. Sinta-se abraçado. Obrigado mesmo pela força, por vocês terem a paciência de estar comigo até agora. E vamos mais, galera, que amanhã tem mais trabalho, amanhã tem trampo pra gente realizar na oficina, se Deus quiser. Vamos pedir que Deus envie muito serviço, né? Pra gente tá aí quebrando nossa cabeça pra resolver, mas que no final é gratificante quando você dá a partida, dá aquela pedalada e ela funciona e você fica feliz da vida. Um abraço. Fique com Deus. Fui, galera. É nóis. Valeu, galera. Tamo junto.